E olha agora que iniciativa bacana. Os alunos de uma escola estadual aqui de Sorocaba criaram um sistema que permite a geração de energia pedalando uma bicicleta. E a ideia está entre os semifinalistas de uma premiação mundial. Pedalar para esses alunos vai além de ser um exercício físico ou diversão. Aqui, esta bicicleta também é usada em um projeto baseado na física e na sustentabilidade. Essa turminha da Escola Estadual Roque Conceição Martins criou um experimento que faz uma lâmpada acender quando alguém está pedalando. Pode até parecer simples, mas para chegar até aqui não foi fácil. Foram 12 meses de estudos e dedicação até o projeto sair do papel. A nossa bicicleta, ela tem duas partes. A parte do motor do hoverboard, que é o nosso gerador de energia, e da impressora 3D também. Se a gente tirar a bicicleta, a parte do motor da impressora vai gerar energia do mesmo jeito. Conforme as pedaladas, que é a energia mecânica, se transforma para energia elétrica, passando pelo nosso gerador e depois indo na nossa lâmpada. O César é o professor que idealizou o projeto batizado como Pedala Energia. Esse trabalho começou já tem pouco mais de um ano. E a ideia era que a gente tivesse uma maneira que os alunos se envolvessem em projetos, porque a aprendizagem por projeto ela é extremamente eficiente em alcançar resultados. A diretora comprou a ideia e a gente conseguiu trazer bons alunos como esse que vocês estão vendo aqui. E foi uma verdadeira força-tarefa para conseguir todos os itens e desenvolver o trabalho. Os alunos fizeram até rifas para juntar dinheiro para comprar as peças. Mesmo com as dificuldades, a Kathleen topou participar. No começo, foi a nossa coordenadora Daniela que falou pra gente que ia ser um novo projeto de uma bicicleta que gerava energia. Ela só falou isso e aí quando a gente entrou dentro do projeto, a gente descobriu que era muito mais profundo do que isso, que envolvia física, matemática e diversas outras coisas. Eu não gosto de física, não gosto de matemática, nada que seja exato, mas o projeto me trouxe muito e me ensinou muito mais na prática do que dentro da sala de aula, o que me ajudou muito. Essa criação da equipe tem se destacado em competições. Eles já até levaram para a escola esse prêmio de segundo lugar de uma feira que participaram no ano passado. Mas as conquistas estão longe de parar por aí. E esse projeto está entre os 20 semifinalistas de uma premiação nacional que estimula alunos do ensino médio da rede pública a criarem soluções voltadas para a ciência e tecnologia. O Felipe é o professor que teve a ideia de inscrever o Pedala Energia na competição. Se eles classificarem para a próxima etapa e ficar entre os 10 finalistas, cada um deles já recebe um tablet, a unidade escolar recebe também projetores, notebooks. E se eles ficarem no top 3, e aí a gente conta com a participação do pessoal, porque é voto popular também, né? Então o pessoal da região que puder auxiliar a votar. Aí eles ganham cada um celulares, smartwatch, eles recebem também televisores. E aí depende se é um, dois ou três a colocação deles, mas é uma premiação muito boa. Além dos alunos de Sorocaba, uma escola de Campo Limpo Paulista também se classificou para a próxima fase. A diretora do programa Solve for Tomorrow Brasil explica sobre a dimensão dessa premiação. O Solve for Tomorrow ele é uma iniciativa global que tem como objetivo estimular alunos e professores da rede pública de ensino a desenvolverem soluções inovadoras para demandas locais. E aí existe, né, toda uma mentoria que faz o ajuste dos projetos com eles e ajudam no desenvolvimento de cada etapa até a fase final. Independente do resultado, que será divulgado em novembro, os alunos querem seguir com o Pedala Energia. A ideia é expandir o trabalho em alguns pontos da escola, iluminando esses postes que ficam na quadra usando a bicicleta. E para essa turma que está terminando o ensino médio, o que fica é a certeza de que cada um deles vai ficar na história. A gente vai sentir muita falta desse legado na escola, porém a gente quer levar o projeto Pedala Energia para fora dos muros da escola. A gente quer criar uma startup, criar um produto para que as pessoas também possam compartilhar disso com a gente. Nós somos Pedala Energia!